Fazer compras no supermercado continua difícil, né? Tá um absurdo, viu? Hoje eu peguei uma promoção no óleo aqui, viu? A Caetiane é pasteleira e tá num sufoco pra não passar os preços que só aumentam para os clientes. Caiu muito as vendas. Ontem eu fiz uma feira, o que deu foi no cartão. Dinheiro mesmo, muito pouco. Aí hoje, como é que eu compro? O dinheiro não dá. O jeito é bater perna. Tô pesquisando nos mercados tudinho. Hoje eu fui no mercado ele para comprar tomate, para fazer a salada da feira amanhã. Está 12,50 quilos de tomate. E a cebola. Não, o tomate está 10,50 cinquenta e a cebola está 12. Goiânia registrou no mês passado a maior inflação do país: 0,56%. Entre os grupos de maior influência. Alimentos e bebidas. A estratégia da Rafaela é aproveitar as promoções. Geralmente, os mercados, na segunda é uma coisa, na terça é outra coisa. E aí você sair pesquisando e andando de mercado em mercado para aproveitar as promoções. Diante desse cenário, para atrair mais clientes, supermercados de Goiânia e região metropolitana têm apostado nas promoções em datas comemorativas. Mesmo agora em novembro, antes do Natal, os empresários acreditam no aumento das vendas impulsionadas pela Black Friday e Copa do Mundo. É um período de grandes negociações frente à indústria, fornecedores, para ter bons preços e, e para ofertar isso para o nosso cliente final. É, período de Copa do Mundo é um período festivo, né, que vamos torcer aí pelo hexa e Vamos ter aí grandes ofertas no setor de açougue e bebidas, que é o período de festa. Já para as compras de Natal, a Rafaela vai esperar mais um pouquinho. Ainda não comecei a comprar nada, ainda não. Esperando ficar mais barato. Isso, esperando ficar mais barato.